Bom, gente, hoje é sexta-feira e era para ter o quadro Capas pelo Mundo, feito pelo Gustavo. Mas ele falou para mim: Daniel, eu preciso de um mês de férias pelo menos, porque eu tô postando vídeo de livros que eu ainda não li e tô falando muita besteira, né? E só analisando algumas coisas ou outras e errando muitas coisas. Aí eu, beleza, então na sexta-feira eu posto algumas coisas, então, tira um mês de férias e aí. Então, a partir dessa semana vai começar uma série de 4 semanas, né? Que eu vou falar um pouco dicas de quem quer ter um blog ou vlog literário. Se você quer começar um blog literário, o primeiro passo é perguntar a si mesmo o porquê você quer começar esse canal. Se sua resposta for porque é modinha, desiste desse cargo. Porque se você fazer uma coisa porque é só modinha, 90% é que dê errado o que você quer fazer. A segunda coisa, caso especificamente para quem quer ter um vlog literário ou um blog. Se você quer fazer um blog literário, para parcerias de livro, cara, você também já pode desistir. Porque é impressionante, todo mundo acha que parceria de editor é a melhor coisa do mundo. Que é, compensa, sim, compensa, mas não é tudo o que vocês pensam, né? E na semana que vem vai ter um vídeo especial só falando de parceria, né? Beleza? Aí você tira suas próprias conclusões. Eu resolvi criar um vlog pra mim expor minhas opiniões de livro, porque eu não tinha com quem comentar livros, eu ficava falando comigo sozinho, até que um dia eu começava a olhar canais literários, e eu falei, eu já tentei alguns outros canais. E eu falei, por que não, né? Porque eu não posso tentar fazer um canal também. E fiquei meio pensativo nessas coisas. Um dia eu acabei de ler em chamas, liguei a webcam do computador e falei muito. Não é à toa que meu vídeo do em chamas tem muito spoiler, eu falei muita coisa. Os meus primeiros vídeos são recheados de spoiler. Pra gente que não liga, tipo eu, tá de boa. Depois que você falou, não, eu vou fazer meu canal ou meu blog, escolha um nome fácil de se guardar. Não vai querer colocar, por exemplo, pneumotermicroscópico silico-vulcaconiótico, que é a maior palavra da língua portuguesa e que não tem nada a ver com livro, mas beleza, né? Não vai querer colocar esse nome que é foda de guardar. Beleza, aí você escolheu o nome do seu canal e resolve gravar um vídeo. Não se preocupe muito com uma melhor qualidade para esse início de vídeo. Se você fala bem, vai fundo nisso, que você vai conseguir alguns espectadores. Cara, acho que assim, na minha opinião, é melhor você falar bem tudo isso do que ter uma câmera super foda, ah, um áudio. Se você não edita seus vídeos e se você fala muito mal. Então, se você acha que você também fala bem, tenta gravar. Grava pelo celular. Nos primeiros vídeos, eu gravei pelo meu celular e começa a editar. Pra edição, também vou fazer um vídeo especial, não ensinando, mas mais ou menos como eu vou editar um vídeo meu. E agora eu vou postar no YouTube, no canal que já tem um nome legal. Uma coisa, pra você que está enquanto gravo o vídeo, nos meus primeiros vídeos eu não tinha alguma coisa assim. Agora eu resolvi colocar um pôster aqui atrás do Percy Jackson. Por quê? Pra fazer inveja pra vocês? Também. Mas eu coloquei pra ter alguma coisa atrás, senão fica um fundo branco aqui, não tem nada interessante pra ver. Né, ainda vou colocar minha estante até o final desse ano. Eu já tô cobrando o pessoal da minha casa aqui pra fazer uma estante pra mim aqui nessa linda parede ou na outra parede da lá em cima da minha cama. Né, aí eu vou fazer uma bookshop tour pra todo mundo. Mas continuando. Tenta gravar uma coisa num lugar bonito atrás, de preferência longe de todo mundo, e não vai querer gravar atrás da sua janela. E principalmente quando você vai fazer um calor infernal. Né, aquele sol gigante assim vindo atrás, porque fica uma imagem ruim, né? Se você conseguir ficar longe da janela, porque a janela está atrás da câmera, né? Então você vê um sol, não vai atrapalhar, vai até melhorar a imagem. Só que agora está frio e não tem sol nenhum, então não tem como melhorar. Outra coisa, tá? Aí você vai postar o seu vídeo no YouTube. O que você vai fazer para divulgação? Cara, eu vou fazer um vídeo também de falando só sobre divulgação. Mas uma coisa já vou ser bem direto. Não é legal você ficar divulgando em comentários. Em comentários de páginas e coisas desse estilo, em comentários do vídeo, tipo, ah, vem que vem meu canal. Eu já fiz isso, eu admito. Mas eu falo que eu consegui mais gente que me odeia do que gente que se inscreveu. Sempre vai ter aquelas pessoas que vão falar mal de você, falar que faria melhor. Na minha opinião, é claro. Se a pessoa faria melhor, ela estaria fazendo melhor e não te criticando. Porque falar é muito fácil, mas fazer é difícil.
Filosofias do Daniel. Quanto mais o seu canal for fazer sucesso, mais vai ter gente que vai falar, xingar você nos comentários, criticar, falar que não concorda com você, brigar com você. No meu vídeo de Crepúsculo, que eu falei mal, não compareça, se você não viu, também dá uma olhada, procura aí no canal. Muita gente me xingou que não concordou com a minha opinião. Eu falei, gente, desculpa, eu tentei dar a chance para os três primeiros livros do Crepúsculo. Em breve, mais pra frente, eu vou tentar ler o quarto, né, mas agora não estou preparado. Acho que quanto mais a sua fama no YouTube vai crescendo, mais vai ter gente que vai te odiar, sempre vai ter aquelas pessoas cuzonas que vão clicar em dislikes. Tem uns vídeos que eu vi, tem tanta gente chata que ficava em dislike só pra fazer birra, né? E assim, tem umas opiniões que sempre é legal, sempre tem gente legal que começa assim, ah, Daniel, a próxima vez você poderia falar menos spoiler, na próxima vez você poderia fazer isso ou aquilo, dando dicas, são pessoas super educadas. Mas a gente falando, ah, que merda de vídeo é esse? Eu faria muito melhor que você. Sabe, acho que você não tem competência o suficiente para fazer vídeos. Sério, eu fazia melhor. Que porra é essa? Você é muito feio. Ah, na moral, você perdeu um inscrito. Enviado. É. Tem inveja dele. Mas então, sempre vai aparecer gente. Eu acho que você, assim, quando for um comentário bem construtivo, a pessoa sendo educada, beleza, você tenta melhorar. Mas se for aquela pessoa te xingando, é normal. No início do meu vídeo, até ficava um pouco triste, pra ser sincero. Então é isso, acho que um resumão de tudo é isso, que você não pode desistir. E uma outra coisa que eu esqueci de comentar bem no início do vídeo: não tenha vergonha dos seus amigos verem seus vídeos, professores vendo seus vídeos, diretores da sua escola vendo seus vídeos. Não tenha vergonha de nada disso, porque eu acho que não compensa, cara. Eu acho que se você tá no YouTube, você tá sendo exposto para o mundo inteiro. Consequentemente, uma hora ou outra, alguma pessoa vai descobrir. No início, meio que eu escondi de todo mundo. Ninguém sabia que eu fazia vídeo. Aí eu comecei a divulgar na minha página. Aí o pessoal começou, ah, eu vi seu vídeo. E até hoje, o pessoal vai comentar que viu meu vídeo, assim, pessoal, amigo meu que eu conheço pessoalmente e tal. E eu falo, ai meu Deus, que vergonha. Ah, qual será o vídeo? Será que eles viram? Será que foi os últimos que eu postei? Ai, meu Deus, eu fico lá todo aflito, cara. Mas é isso. Gente, então é isso, pessoal. Um beijo pra todo mundo e até a próxima.